Scars, que podia ter feito a conclusão à entrada da grande área. Capello muito rotinado no cruzamento para o ponta de lança, não era a solução mais indicada para aquele lance. Não podia fazer nada perante este remate potente de Ismailov. Este jogador é um craque, é um jogadorzaço em que infelizmente só as lesões que o afetam em demasia. É um golo para ver, para rever não sei quantas vezes. Repare bem, nem há palavras, não vale a pena. É só ver. É magistral o golo de Marat Ismailov. De técnica, de visão e da capacidade de remate.